Então, mostrando aqui mais ou menos, agora eu só vou. E aqui, tá vendo? Eu tive herpes na viagem, demora assim, de cada lado que eu passo, pra dar só uma corzinha. Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui, olha, de cara limpa pra gente fazer uma coisa que vocês sempre me pedem, que é qual tipo de maquiagem que eu faço no dia a dia. Né? Então, quando eu chego em casa da atividade física, eu tomo meu banho e aí eu sempre faço uma make, porque, como vocês podem ver, né, eu tenho olheira, sempre tive, e eu acho que dá uma limpadinha assim no visual, parece que a gente tá mais alegre, arruma um pouquinho os cílios, e é isso, né? Então, hoje eu vou fazer essa que eu faço de forma super simples. Na adolescência, eu fiz um curso de maquiagem na época, e era três tipos de maquiagem, uma bem básica, uma média, pra tipo, alguma coisa que você vai ter que seja no dia, tipo, um almoço, que vai ser durante o dia, então você não vai ficar tão básica, aquela maquiagem pra você ir pro supermercado, pouquinho a mais, e uma maquiagem pra noite. Eu sei que hoje mudou muito o conceito de maquiagem, mas, na verdade, o básico, né, é mais ou menos a mesma coisa, né? O que mudou hoje são cores, né, a forma do lápis, que na época eu já fazia assim também, como é hoje. Então, assim, mais ou menos dentro, tá? Então, por isso que eu continuo fazendo a mesma coisa. Então, eu vou mostrar pra vocês, que vocês sempre pedem, e vou tentar mostrar aqui, porque o espelho tá ali, mas a câmera tá aqui, então eu vou falando e vou mostrando. Primeira coisa, eu lavo o rosto com o meu, é o shampoo, né? Antes eu fazia shampoo e sabonete. Hoje eu faço o shampoo e uso no corpo inteiro, inclusive no rosto, pra lavar o rosto. Eu adoro pra tirar maquiagem, eu acho ele perfeito. Então, eu uso ele. Tenho um removedor de maquiagem também no canal, já fiz aqui com vocês. Então, quando eu tô com a maquiagem mesmo, eu tiro com o removedor antes e depois eu lavo com o shampoo em barra, que eu adoro pra lavar, acho que deixa bem limpa a pele. Então, eu lavei. E aí eu passei o protetor solar, né? Eu gosto do protetor solar, que é o que eu faço, inclusive ele tá aqui, ó, no pote, ele dá um potão assim, olha lá. Então eu uso o protetor solar e eu acho que é legal porque ele segura também a maquiagem. E é isso, então vamos começar. Eu sempre começo com corretivo. Ah, muito importante, tem partes que eu faço, né? Então, por exemplo, o pó facial, o blush, eu faço. Mas o corretivo ainda não achei uma receita, me comprometi a me dedicar mais a isso. Então, vamos ver durante esse ano aí que vem se eu consigo achar, né, uma forma de fazer um corretivo legal caseiro, não sei. O que eu não faço, eu uso uma marca daqui dos Estados Unidos. Eu não conheço marca brasileiras ainda, não conheço, nunca usei, né, que são naturais. Então, eu uso essa aqui dos Estados Unidos, que é natural, tá? É feita o mais natural possível. Vamos dizer assim, a mesma coisa do meu esmalte, né? Ele é feito o mais natural possível. Ele tem menos ingredientes nocivos e tóxicos. Então, quando a gente não tem a opção 100% natural, a gente sempre tem que procurar uma opção o mais próximo disso, né? Então, essa marca, pra quem mora aqui, de repente, né? Ela chama, aqui, ó, Saie, ou Saie, né, S-A-I-E. Então, essa marca é a que eu uso do que eu não faço. Então, eu vou pegar o corretivo, até vou mostrar, né, o que eu uso. Ó, o pó e o blush, mas meu pó, eu tenho um antiguinho desse aqui, dessa marca, que eu comprei pra testar, e aí eu ponho o meu pó aqui dentro, que eu acho mais fácil pra carregar. Na viagem, por exemplo, amanhã eu tô indo pra convenção, então eu carrego na bolsa, acho mais fácil do que o vidro, né? Então, eu uso o mesmo potinho, eu só abro a tampinha e ponho o pozinho lá dentro. E, o lápis, uma marca também mais natural que tem aqui. Essa daqui vende em farmácia, Walgreens, CVS, Target. E esse aqui vende pelo site da marca. E, então, eu tenho meu blush, mas hoje eu vou usar esse que eu também comprei pra testar na marca, né? Que é o blush líquido. E uma coisa que eu amo é o Curvex. Não vivo sem Curvex minha vida inteira. Acho que é isso. E eu gosto desse aqui, ó. Eu não usava
essas esponjinhas, mas depois que eu comecei a usar, não largo mais. Então, eu uso essa esponjinha e aqui, lápis de sobrancelha. Também, às vezes, tem uns pelinhos branquinhos. Eu tirei já aqui com a pinça. Mas quando tem, por exemplo, tá vendo aqui? Aí eu venho com lápis de sobrancelha. Máscara também. Eu já testei algumas máscaras. Não gostei muito do resultado, então, mesma coisa, vou me dedicar para fazer mais, para tentar fazer mais testes, né? Então, esse aqui da mesma marca, que é mais natural. Vou começando a fazer e aí vou te mostrando. Esse aqui eu conheci nessa empresa, né? Veio uma amostrinha para mim e eu amei. Ele é um glow, pode ver, ele até tem um brilho. Então, ele não é uma base e não é um BB cream ou CC cream, alguma coisa assim. Ele é esse, uma camada bem levinha que uniformiza um pouco o tom da pele, bem de forma bem natural e tem esse glow. Então deixa a pele assim bem assim. Não fiz nada, só passei um rímel. Eu gosto dele. Tô pondo o cabelo para trás, porque o cabelo branco ele é complicado, né, gente, para maquiagem. A gente tem que tomar cuidado para não ficar sujando. Então assim, ele tem esse glow. E eu acho que fica bonito a pele. Parece que você não fez nada, só passou um creme hidratante. Então eu começo com ele, ponho na minha esponjinha. Eu separo a bundinha pra ele e a pontinha pro corretivo. Assim, eu uso a mesma esponjinha por um mês, um pouquinho mais. Às vezes eu lavo, às vezes eu já até começo outra aqui, ó. Então, tô mostrando aqui mais ou menos. Agora eu só vou batendo com a esponjinha, espalhando pelo rosto inteiro. Eu vou fazer isso olhando para o espelho. Olha aqui para vocês verem. Como eu não passei o corretivo, ainda dá aquela sensação de que eu não fiz nada, né? Mas estão vendo que ele dá um glowzinho? Espero que esteja dando para ver. Aí, então, depois que eu passei tudo, eu vou vir com o corretivo na olheira. Faço tipo um V aqui. Bem aqui, estão vendo? Nessa escuro. E eu também passo aqui, ó. Que eu tenho bem escuro a volta do olho. Ah, eu passo nessa sombra aqui que a gente tem perto do nariz. E aqui, tá vendo? Eu tive herpes na viagem, demora pra pele voltar da cor normal, ela fica vermelhinha, né? Então eu passo e já aproveito. Passo na volta inteira pra ficar, não ficar a boca só aqui branco, mais claro. Assim, olha que linda, né? E sempre eu dou uma puxadinha aqui também, para dar uma clareada, e aqui no meio, assim, ó. E da mesma forma, eu venho com esse aqui, com a pontinha dele, e venho espalhando bem, dando batidinhas, bem espalhadinho o corretivo. Vou fazer também, olhando pro espelho, eu já volto. Ai, gente, espero mesmo que esteja dando pra ver bem. Estão vendo? Parece que deu uma clareada que tá meio sombra, é porque ainda é muito cedo, não tá tão claro lá fora. Então eu não sei se tá dando pra ver, mas assim, entendeu? Preparei a pele, ficou essa cara meio estranha, sem expressão, porque a gente tá toda de uma cor só, né? Agora eu vou usar o blushzinho. Então esse aqui, ó, é só um, assim, de cada lado que eu passo. Eu tenho a outra esponjinha pro blush. Então, mesma coisa, gente. Eu só venho dando batidinhas no lugar que é do blush. Não se preocupem se às vezes for muito, que daí a gente só dá uma passadinha depois por cima com a outra esponjinha ou com um pouquinho do pó. Vou fazer olhando pro espelho, porque eu já tô vendo que tá meio errado aqui. Ó, uma dica legal, tá vendo? Deu uma errada que cheguei muito próximo, não tava olhando. Então, venho, pego um papel higiênico e só palpa assim, ó. Primeiro, vai tirar o excesso do blush. Então já ajuda com o excesso. E aí eu venho com o pó, com o meu pozinho caseiro, tem no canal, que eu deixo nessa vasilhinha aqui. Vou dar uma batidinha porque é de furinho, né? Aqui, ó. Não sei se dá pra ver, estão vendo? E aí eu dou uma passada mais ou menos assim em cima do blush. E no olho, que é pra não ficar. Que vai começar a entrar no meio das ruguinhas. Aí fica toda a marca do corretivo ali. Fica feio. Então eu passo nessa parte aqui, né? Na zona T.
e passo bem no olho. Depois eu até volto aqui com um pincel um pouquinho menor. Esse aqui, ó. E passo só aqui embaixo, ó. Na volta também do olho, mas mais concentrado aqui no olho. Justamente para ele não craquelar ali na ruguinha, tá? Então eu faço assim. Não tô vendo como é que tá indo no espelho? É isso aí. Então agora eu vou vir pro olho, né? Que ele ficou tudo de uma cor. Então eu venho com o meu de sobrancelha, dou uma penteada. Ó, hoje eu acho que eu não vou precisar. Eu vou precisar passar só ali, ó, tá vendo? Só nesse aqui, ó. Não tô vendo muito bem o que eu tô fazendo pela câmera. Vou passar um pouquinho desse lado aqui também. Ó, só no final das duas. Não passei nada aqui na frente. E aí, venho penteando de novo. Certo? Posso pegar também, tem uma outra dica. Pra não passar sombra, né? Nessa maquiagem bem simples, eu pego o pincel de sombra e passo no pó. E venho aqui mais uma vez para quê? Para não ficar, vocês já viram isso, né, gente? Fica muito feio, vai, fica tudo acumulado ali o corretivo, o produto. Então eu passo assim, ó, só aqui no côncavo, ó, na dobra. E agora eu vou pro rímel. Nessas maquiagens eu não uso lápis, tá? Só se for bem pouquinho aqui no fim, só para dar uma escurecidinha. Mas normalmente eu deixo o lápis para outra maquiagem que depois eu trago aqui para vocês. Então agora eu venho com o Curvex, eu deixo aquela coisa, né? 15 segundinhos em cada olho. Não sei se dá para ver, mas olha já, o Curvex ele já faz um tchan, porque ele já penteia os cílios, né? Então agora eu venho com o rímel muito pacientemente, porque a gente vai passar várias camadas para ficar bastante rímel nos cílios. Então passa uma. Outra, várias camadas, umas três, quatro camadas, tá? E bem devagar, espalhando bem os cílios. Então, vou fazer isso também olhando pro espelho. Eu fiz só nesse olho a máscara, só para vocês verem, né? Como que dá uma diferença mesmo no olhar. A gente não pode ficar sem rímel, principalmente depois dos 40. A gente precisa valorizar os cílios, né? Então, ó. Já dá uma super diferença, eu não passei lápis, nada, só o rímel, passei três camadas. Então, você passa uma, espera um pouquinho secar, passa outra, espera um pouquinho secar, passa outra. E eu sempre passo em cima e embaixo. Então, olha como dá a diferença. Vou fazer no outro agora pra ficar melhor ainda. Aí, tão vendo? Agora aqui, tá vendo? Ficou um monte de pontinho que encostou conforme tava passando o rímel. Uso cotonete. Eu não tô vendo direito aí, mas acho que aqui tem um, ó. Pega o cotonete e dá uma giradinha assim. Pois pega o cotonete, dá uma giradinha. Põe em cima e dá uma giradinha. E depois, qualquer coisa, passa um pozinho de novo em cima, porque às vezes sai, né? O de baixo. Aí eu venho com um pedacinho de papel higiênico e tiro o da boca, que às vezes vem um pouquinho do glossinho, das coisas. Tiro. E aí, se eu tô em casa e não vou fazer mais nada, eu uso o meu lip balm. Eu tenho lip balm colorido no canal. Eu vou trazer esse aqui, que é o sem cor hidratante. E aí, eu tenho o lip balm colorido, eu fiz ele um pouquinho mais firminho para pôr no potinho, que eu uso também de sombra, sabe? Pega com o dedo e passa, fica lindo. Daí, hoje, então, eu vou passar ele, esse que é sombra, mas vou passar na boca, como lip balm, pra dar só uma corzinha. Eu gosto dos tons rosados, principalmente para essa maquiagem aqui. Mais simplesinha. Não sei onde tá melhor para vocês verem. Se tá melhor aqui. Ou se tá melhor aqui. Não sei. Mas espero que esteja dando para ver. É uma maquiagem super leve. Que nem parece que você se maquiou, que você vai no supermercado, você vai abrir a porta para quem chega, até pro trabalho corriqueiro, normal. Dá aquela melhorada na nossa carinha, né? Eu faço isso a vida inteira. Eu sempre gostei de acordar, me arrumar e fazer a maquiagem essa aqui básica. Sempre, faculdade pra frente, sempre. É difícil, raro eu sair totalmente sem maquiagem. Eu gosto. Eu acho que dá
esse ar de um pouco mais alegre, um pouco mais saudável, não sei, porque a olheira me deixa com aquele ar, parece que eu tô cansada, né? E eu não tô. E aí parece que eu tô com aquele ar de cansaço, né? O olho sem a máscara, né? Os cílios, eles fazem uma diferença também. Então eu adoro fazer essa basiquinha. Aí então, em alguns outros vídeos, eu posso trazer a que eu disse intermediária e depois a mais forte, às vezes para uma noite, para uma situação um pouco mais especial. Mas aí, ó, eu espero que vocês tenham gostado. É super simples, né? Uma maquiagem bem simples mesmo, mas que dá uma diferença no olhar e a gente se sente melhor também. Beijo enorme no coração de cada um. Fiquem com Deus. Tchau!